Mas o meu, tu acha que ter saído do Palmeiras foi, foi apressado? Eu acredito ou... que sim. Acho que eu teria mais uma, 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 uma ou duas temporadas ali. Uhum. Mas foi o um momento ali, eu, um impulso. Eu achei que eu deveria ter mais minutos e tive tipo, até uma conversa, uma conversa franca com o Abel. Uma conversa interessante que foi até aqui no jogo contra o Inter. Uhum, me conta. Jogamos contra o Inter no último jogo do Brasileirão de 2022, a gente já era campeão. Uhum. Acho que foi 3x0 pro Inter esse jogo até. Aí eu tenho uma conversa com ele antes do jogo e falo sobre isso. O professor, eu acho que tô pronto, preciso de vários de mais minutos e tal. E ele. Primeiro contrário? Calma. Ah, é? Calma. Eu acho que ainda não é o momento e tal. Você tem vários concorrentes à altura, blá blá blá, tudo mais. E eu não. Naquele momento não ouvi e eu acabei pegando isso depois. Aí já Caralho. era tarde. Então eu acho que eu teria assim, mais uma ou duas temporadas no Palmeiras ali antes de seguir meu caminho. Ah, interessante, cara, porque essa tua saída do, do, do Palmeiras, embora tenha sido é, com um valor alto, né, é, te colocou num, com uma responsabilidade grande no Cruzeiro. Exato. É, na tua apresentação, isso foi muito batido pelos caras do Cruzeiro, é, o tamanho da contratação? Não, sim, óbvio, Bastidores, batidores, torcida, pô, você chega num, num clube do tamanho do Cruzeiro também, um, Porra, um gigante do futebol velho. brasileiro, então... Quando a gente chega, todo mundo fala, quem ah, a gente vê na internet é problema resolvido, chegou a ah, uhum. elaborosso todo e não foi bem assim, né? Como é que era a relação do Ronaldo com vocês na época lá? Cara, o Ronaldo meio que tinha uma relação com a gente assim, mas era. Eu acho que no ano acho que eu vi ele lá umas quatro, cinco vezes assim, eu acho que ele ficava mais no, na Espanha, viajando, não sei. olha ele mas, era o dono também, né? Isso, mas quando ele, não mas tava, quando ele tava, né? tava lá, ele tava no dia a dia com a gente lá. Ele... Toda e... vez que ele tava lá, ele tava no... assistindo o treino, tava com a gente ali. Chegou a conversar com ele um momento? Sim, várias vezes. Tanto que eu tenho uma foto aqui que vai Sério? Esse... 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 Ah, sem O um um celular, pega o um celular para mim ver. Pra... Cadê o celular? É, isso é importante. uma foto que vai Que vai repercutir? Não, vai ser boa. Deixa eu ver. Vamos enquadrar acho. essa foto. É, essa vai pro quadro. Essa é foda. Tu me manda depois essa foto, nós vamos estampar na na coisa. Mas o que, que tu trocava, de, assim, na oportunidade que tu teve, o que, que tu conversava com ele? Tem até um gol que eu erro que ele chega, porra, tô puto com você, velho. <laughs> Falei, cara. Calma aí também, pô. Calma aí. Aí tu disse assim, cara, tu é o Ronaldo, cara, tô fernando. Tu não quer que eu faça tudo isso. Eu não posso fazer. fazer igual a você. Não dá, né? Eu acho, meu, eu vou te dizer... Eu acho que tem uns caras que são, eram tão bons assim, que eu acho que os caras não devem ter paciência de ver, porque eles, os caras achavam tão fácil fazer aquilo. Pois é. Que o cara olha e fala assim, não, mas pra todo mundo, né? Tipo assim, né? Pro, pro soldo Até uns caras assim, tipo, mundial, o cara Ele, olha. Pô, não dá pra perder aquele gol. Eu falei, cara. <laughs> tá, mas teve algum específico que tu te lembra, algum lance que te marcou no Cruzeiro que tu achou meu Que cagada, tio. Não, teve, teve alguns lances assim que. Que eu me tornei personagem, assim, gols porém, como é que eu posso dizer, que eu poderia ter feito, uhum. e eu acabei não fazendo, que foi que, eu acho que foi que acabou desgastando, assim, a, a relação com a torcida em jogos importantes, sabe? Mas teve acho um, que era Teve um contra o Vasco, tava um jogo, acho que 2 a 2 eu entrei no jogo, até tava no, no banco nesse jogo, eu entrei no jogo, a bola, um lance desenrola, assim... Eu, num pensamento, assim, depois do jogo, eu falei, essa bola vai passar, essa bola vai passar. Eu acreditei tanto que ela passou e eu não tava pronto. Caralho, Aí Ela bate, é. quando eu domino, ela vai embora. E tava, tipo, um finalzinho do jogo. Se eu fizesse o gol, acabava o jogo 3 a 2 o Cruzeiro já teria livrado bem antes. Sim. Isso, isso é concentração, tu acha, ou isso é excesso de, de querer? Pode ser tudo, concentração acho que é o principal, né? O cara tá mais... Mais concentrado ali, mas pelo momento que eu vivi, eu acho que. Eu acho que o tanto, querer tanto ali acabou me prejudicando ali naquele momento. Achou do Ronaldo aí, não? Procura. Na estreia do brasileiro 2022. Ah, na estreia ele foi, né? É, foi contra o Corinthians. Tem que achar essa foto, velho. Quanto é que tu custou, meu? Foram 16 milhões pro Cruzeiro. De, re, de, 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 de reais. De reais? Isso. Por 70%. Certo, porque depois tu vem pro Inter a 14% é, por 50%, dias. né? Exato. É, mas tu valorizou então, cara. Tô aqui. Deixa eu ver. Que isso, velho. Moral, velho. Essa foi boa. Não, ele tá com uma cara de tipo assim, ó. Investimento, tá? <laughs> Ele voltou a grana verrente. Voltou. Mas quando tu ficou sabendo que o Cruzeiro te queria e, é, e, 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 e o homem é o, o dono do cofre lá. Ou, ah, como facilita, é que Facilita, né? Quando o, homem é, quando o homem faz o chamado, acho que facilita um pouquinho. <laughs> ah, imagina. Já tava balança, Já né? tava com aquela. com aquilo na cabeça sobre ganhar mais minutos e surge uma proposta com o Ronaldo por trás nem então. É, imagino que sim. Facilita, tem uh... um peso, sim. Quando, quando, é, quando tu vem pro, pro Inter, muitos falou da tal da pô, mas pá, ele foi mal no Cruzeiro. Então eu queria que mais ou menos tu definisse como é que foi a tua, nessa né, autoavaliação que tu, tu já me disse aqui, que, que não foi uma boa passagem, mas como é que tu define essa, essa tua, essa tua estada em BH? Cara, eu defino como se eu. Eu acho que eu poderia ter dado mais sim. Não por, por falta de vontade ali de, de querer, mas eu acho que ficou um pouco, um pouco a desejar, sim. Porque é uma. Porque quando o cara amadurece nessa forma, a, a tendência de tu melhorar ali na frente ela é grande. É o que está acontecendo, né? Com certeza. Tá. Tu vem para o Inter como? Como é que se dá o interesse? E eu imagino, pelo que tu estava passando no Cruzeiro, que tenha sido. Até meio que um alívio, cara. Eu acho que tá na hora mesmo de eu respirar um, um ar novo. Desde sempre eu. Desde sempre não. Como ali, depois do final da temporada ali, eu. Como não tinha mais clima, eu resolvi. Eu falei, eu preciso sair e tal. O não ter mais clima, desculpa eu te interromper. Não me xingue. que às vezes os caras ficam bravos. Mas <laughs> o não ter mais clima, rolou alguma coisa mais pesada assim? Não, não cara. Não tem mais que Tipo, o que eu falei foi o desgaste sobre os gols ter. Os gols que eu perdi assim, eu acho que uns três gols que eu poderia ter feito, uhum. acabei perdendo. E esse era o clima, que cada, cada jogo com a torcida, chegaram a vazar o número da minha esposa, ameaçando ela, me ameaçando. Então, aí eu, eu viajando, ela em casa, com medo e tal. E, então, ah, não, tudo isso vai... É... E aí ah, chegava é. nos jogos, era xingamento antes mesmo do jogo e tal, então não tinha mais clima pra... Ah não, acho que tá bem explicado que não tinha mais Sim, clima. É, exatamente. Não, era hora de viver novos ares mesmo. E aí quando eu tô de férias, até na Bahia, o... surge um... um interesse do Vasco. Uhum. Cheguei a falar até com o com... Matos que tá no Cruzeiro hoje. É, pior, é verdade. Quando ele tava no Vasco e tal, aí a gente é, vamos esperar, e tudo mais. Aí chega na... depois da... No, no, é, esse ano, quando vira o ano, o empresário me liga, ó, acabou de surgir o um interesse do Internacional aqui. Peguei e falei, fecha que eu vou pra lá. <laughs> fecha agora. Ele, pô, mas tu vai pro Inter e tal. Pô, o time tá montado lá. Eu falei, cara, lá eu me viro, só preciso de um... Preciso de um... de um lugar que eu possa me, me escorar ali, ter um suporte. E o time do Inter, como eu falei, já tinha um... Uma espinha ali, já vinha de um ano bom, que era o ano passado, então eu achei que eu precisava disso. Que eu ia vir pra cá, ia ter minhas oportunidades, não pra, pra jogar o que eu tô jogando. Porra, confesso que é uma, uma surpresa. Eu vim pra cá com o um time praticamente montado, sabia que ia ser difícil. Falei, cara, eu vou, vou ganhar meus minutos, vou, vou ajudar o Inter e tal. E, e hoje ali eu tô ajudando bem mais do que eu imaginei.